night after you were gone, I thought a lot about you and how you've been treating me, and I thought, why do I love you? Às vezes no silêncio da noite, eu fico imaginando nós dois. Eu fico ali sonhando acordado, juntando o antes, o agora e o depois. O que você me deixa tão solto? Você não cola em mim. Tô me sentindo muito sozinho. Não sou nem quero ser o seu dono. É que um carinho às vezes cai bem. Eu tenho os meus desejos e planos secretos. Só abro pra você, mais ninguém. Que você me esquece e some. E se eu me interessar por alguém? De repente me ganha. Yeah.